Rapaz, não sei o que acontece com esse tipo de aparelho da Positron. Olha o modelinho dele aí. Eu já coloquei um aparelho desse numa Meriva. Fiz questão na época, quando foi para vender, para mandar ele embora. Esse é o tipo de aparelho que qualquer empresa de aluguel de carro costuma colocar no carro, porque é um aparelho barato e que não presta. Que ele não sintoniza legal, vou botar a antena aí que for, parabólica, o que for, ele não presta. A qualidade do som dele é horrível. Eu não sei como que ainda vende. Entendeu? Tá aí, a dificuldade, até desliguei, porque a qualidade de som é tão ruim. Você pode colocar um Pioneer aqui, você vai ver a qualidade é outro nível. Agora isso aqui não sei porque que ainda vende, não dá pra entender. Comenta aí se você tem essa onça no carro.